Chamar atenção. Dicas rápidas para não ser invisível. É isso, é Dicas isso. maravilhosas para você que está acostumado a chegar nos lugares ali. Às vezes, um lugar que você quer ser mais notado, um lugar ali que você acredita que você precisa ter um pouco mais de exposição. Presente. Que é, pode ser tanto numa festa, pode ser ali num, num final de semana, ou quem sabe no trabalho também. Você quer chamar um pouco mais a atenção para ser notado pelo seu chefe. O estilo ajuda bastante, o visual sempre ajuda bastante também. Para as pessoas prestarem mais atenção em você. Então, trazemos dicas maravilhosas aqui de como você pode fazer isso. A primeira. É sempre escolher um estilo definido. Você vê o que você gosta, o que você não gosta, dá uma pesquisada e tentar fazer um estilo coerente. Não fica utilizando as coisas sem você saber, fica pegando as roupas ali sem muita pretensão, pega tipo, várias roupas que às vezes que não combinam, roupas às vezes que não estão legais para você e sai sem um estilo definido, às vezes com peças até de estilos diferentes, coisas que não combinam muito. Então, você focar ali em um estilo que você se sente confortável, que você gosta e tentar montar ele na hora que você vai sair. Para conseguir ter uma coerência ali, chamar mais atenção, para não trazer essa pegada desleixada de uma pessoa descuidada. Sim, é, então realmente, rapaziada, é, como a gente já falou aqui várias, várias vezes, eu até comentei nesses estilos do Paulo Musi, você não necessariamente precisa ter roupas mirabolantes para ficar estiloso. É, o que você mais tem que fazer é realmente pensar a sua composição, né, roupas que você vai combinar ali para fazer sentido. E aí sim, você você, você pensar em alguma coisa para adicionar, para ficar, ficar melhor. Mas realmente, se você sair colocando qualquer roupa, roupas que você vê que é estilosa e misturando tudo, é, não vai ficar legal. Realmente você tem que pensar pro seu tipo de corpo e também, obviamente, ver as peças e combinar entre elas, não sair pegando só o que tá bombando, que você viu na internet alguém falando. É isto. O segundo é usar roupas com bom caimento. Isso quer dizer que você prestar atenção ali para realmente não. Ficar com roupas largas, ou aquela calça que passa muito, ou se está com a manga comprida que passa aqui demais, ou que fica um pouco curta, é, vai utilizar ali uma, um casaco, uma blusa, né? Alguma coisa, uma jaqueta e ela fica ali num tamanho que não é legal, camisa ali às vezes com decote muito grande, ou muito para cima, ou uma camisa que, que tá meio curta ou comprida demais. Então fica ligado nessas coisas, tenta comprar roupas ali que ficam com caimento legal para o seu corpo. Só fazendo isso, tenho certeza também que já vai melhorar bastante. E com isso, você já vai conseguir essas duas primeiras dicas. Você já vai conseguir ali ter um, um vamos dizer, um estilo ali, uma, uma aparência, questão de roupas muito interessante, que vai valorizar bastante e vai ajudar você a ser notado. Sim. É, realmente, para mim, o ajuste é a principal dica de todas. É você acertar o ajuste. Não importa que peça seja a mais cara, da melhor marca. Ou a que mais tá bombando, que é mais estilosa, se você não entender um ajuste interessante pro seu corpo, cara, qualquer peça vai ficar estranha. E ao mesmo tempo, até peças básicas podem ficar muito legais e estilosas com atitude, como eu comentei numa das fotos Paulo Muse, se o ajuste estiver correto para você. Exato. Próximo. <laughs> É, não use roupas velhas. Isso aqui também, às vezes, você tá usando aquela roupa que você já tem há muito tempo, ela já tá meio desgastada. Foi velha, roupa surrada, aquela confortável. Roupa surrada, né? Ela já tá com aquele tecido meio mole demais, meio já quase, ah, quase vaqueiro, Se a camisa é preta, tá branca, se tá branca é amarela. Lá, já tá encardida, né? Desbotada. Difícil. Então, já tá até meio desbeiçado, um lado maior que é. o outro, então. A golinha começa Revi. a dar aquela ondinha na golinha. É, ela já começa a dar uma desbeiçada aqui, então tem que tomar bastante cuidado às vezes você gosta demais você tem uma pega emocional com a sua roupa e aí Sim, você difícil, acaba difícil. pecando. Sim. O próximo que aqui eu acho que é bem óbvio, mas muitos homens são desleixados e, inclusive, eu estou pecando deste mal hoje, que é manter a barba e o cabelo sempre bem cortado, sempre bem alinhado, dentro de um estilo coerente. Então é, uma vez por mês ali você dá um, né, um, um tapinha ali, né? Um na barba, no visor. dá um tapa no cabelo, deixar sempre legal. Porque às vezes você fica ali Sim. seis, sete meses ali, quatro meses sem cortar o cabelo. Aí você fica todo cagado, né? Com, com Sim, cabelo é. capacete, aquela barba toda cheia de friso toda cagada. Que perde o desenho e isso com certeza vai... Ir. De esfarelar aí todo o seu estilo, toda a sua aparência e toda essa ideia de ser notado. Então, quando a pessoa olha e vê que a pessoa Tá, tá, tá bem cuidada, está ali legal, isso já vai impactar bastante. E isso também faz o link ali com o que a gente falou no podcast passado do Visagismo, que você vê ali claramente nos vídeos a diferença que faz o cara chegando ali com um corte de cabelo, às vezes que nem combina com ele também, às vezes que não está é bem porque já está muito tempo ali para fazer e quando você faz ali o cabelo que combina com a pessoa, a barba que combina com a pessoa e tudo muito bem feito, a mudança do visual é muito grande. Sim, é, com certeza, rapaziada. E aí não tem jeito, você vai ter que arranjar um dinheirinho aí para conseguir todo mês você conseguir uh, cortar. E aí uma boa dica para vocês é realmente utilizarem cabelos e barbas que não demandam tanta manutenção assim. Então barbas mais curtas, como uma serrada, um pouquinho acima da serrada e cabelos também mais curtos. Vão te ajudar a você, talvez, é, deixar 40 dias, 45 dias para não gastar tanta grana, ou talvez essas barbas mais curtas você consiga, por exemplo, fazer em casa. Então, se você sempre manter uma barba cerrada ou acima da cerrada, a máquina 2, 3, você pode você mesmo fazer. Então, você economiza uma grana da, da barba e aí só vai no cabeleireiro, pra, no barbeiro, para fazer o cabelo ali e tal. Então, você consegue dar essa economizada aí de tempos em tempos. Porque Mas realmente é muito importante que você vá sempre no barbeiro e deixe seu seu estilo certinho, né? Exato. Aqui temos duas dicas que seriam duas dicas diferentes, mas eu vou colocar ela na mesma dica, que eu acho que já dá para a gente passar no geral é, dentro de uma vez só. Que é: faça sempre academia ou algum esporte de sua preferência. Isso é óbvio, né? Você vai conseguir manter um corpo mais saudável, mais disposto, <laughs> além de ter ganhos estéticos ali que pode te ajudar bastante, perder aquela barriga que não é tão legal ou ganhar um pouco mais de músculo. Né? ficar ali com o corpo Sim. no mínimo ali torneado, né? um corpo Sim. mais definido e tal, vai ajudar você bastante, então faça uma academia, mas se você não gosta de academia sempre procure esportes que você gosta e mantenha uma, uma, uma rotina ali saudável e junto com essa que a gente vai emendar que é cuidar da alimentação, que está super junto fazer um esporte, se movimentar e comer legal, né? comer alimentos bons cuidar com a dieta, tomar cuidado aí com o excesso de carboidratos, gorduras e etc açúcares Sim. Então, desse jeito, você vai conseguir ter um corpo mais legal, mais, mais, mais bonito, né? mais harmônico. E, e também de quebra, vai melhorar muito a sua bela saúde. É, rapaziada, e depois dos 30, 30 e poucos, cara, só de você não ter barriga já é um ganho para você. Porque hoje, hoje em dia, muitos homens aí, depois de passo dos 30, 35, ali, começam a dar uma desleixada e todos acabam engordando e tudo mais. Então, só de você manter um corpo magro e tal estético você já já consegue ele ter um destaque e também a, a, sem contar que no caso da academia ainda é não só a questão da massa você ficar um pouquinho mais volumoso ali ombros mais largos ele também te dá uma postura diferente então você Exato. acostuma a ter uma postura mais dominante ali te ajuda bastante a arrumar isso que tem muita gente, gente acaba né, ficando mais corcundinho e tal e só de você arrumar a postura falando justamente nessa questão de você chamar mais atenção é, só de você melhorar a sua postura, ficar mais ereto, ficar mais, mais certinho, já é chama muita atenção. Parece que você é mais dominante ali, mais confiante. E a academia acaba te ajudando nisso, tanto alargando um pouquinho os teus ombros, mesmo que você não ganhe uma massa absurda, principalmente arrumando tua postura. Exato, e às vezes acaba trazendo um pouco mais de confiança, uma pegada Sim. meio psicológica também, que ajuda bastante. Tenho certeza, se você não faz, começa a fazer, você irá ver essa. Essa grande diferença. E o último, para finalizar, aí, todas essas dicas para você não ficar invisível, para você chamar atenção, para você pelo menos ganhar atenção e as pessoas te notarem e ouvirem o que você tem para dizer, ou simplesmente falar: Ó, oh, esse cara esse chegou, hein? É usar acessórios que combinem com o seu estilo. O acessório ele vem muito junto ali com você definir um estilo próprio, mas às vezes. Coisas acessórios que a gente fala, se você tem que achar o seu estilo, ver os acessórios que combinam com o seu estilo e utilizar, que ele valoriza bastante, chama atenção, muita gente não usa, então quando você faz isso, é dentro dessa percepção inteira que a gente passou aqui entre uma roupa legal, com um estilo legal, um cabelo bem cortado, uma barba bem feita e utilizar de acessórios, isso daí já te faz muito diferente da de 95% das pessoas, até mais às vezes então você vai conseguir passar uma imagem legal e vai ser dificilmente você não vai ser notado no lugar que você está as pessoas não vão prestar atenção em você e você parar de passar desapercebido aí e ser uma pessoa que é, seja o foco do lugar que você está e as atenções é, vão para você então com essas dicas que dá para você implantar na sua vida aí com uma certa facilidade e rapidez tendo um pouco de força de vontade ali e mudar um pouco da rotina vocês vão conseguir aí é, ter esses benefícios aí, conseguir atingir o objetivo. Isso aí. Algo acrescentar? Não? É, eu acho que uma, outra, uma ótima dica também, meio que como adicional, seria também você sempre pensar em estar se utilizando ali um bom perfume, né, cara? Porque acaba que o perfume chama a atenção também. Claro, sempre tomando cuidado para não exagerar e ficar forte demais, e aí você chama a atenção de maneira negativa que tá muito forte o seu cheiro. Mas você passa um perfuminho legal ali também acaba junto com tudo isso, né? Pessoal, sente, nossa, que cheiro é esse? Você vê que você chega uma postura legal, com uma roupa interessante, com cabelo, barba bem cortado, com acessório, toda essa combinação realmente vai fazer com que você seja notado, independente se é para homem, para mulher, enfim, para trabalho, para qualquer coisa, vai te ajudar.